Pois é, gente, depois de tanto vazamento, finalmente a Vé foi confirmada pra gente como a mais nova mercenária do Rogue Company. Até meio irônico falar essa frase, mas enfim. Eles disponibilizaram pra gente o servidor de testes durante esse final de semana, então por conta disso eu tô aqui pra poder mostrar tudo sobre ela. A biografia, os equipamentos de combate, as primeiras skins que vão estar chegando pra ela também, as recompensas de maestria. Mano, o emote dela é muito bala. E eu também vou estar jogando com ela pela primeira vez no novo campo de tiro que também vai estar chegando pra gente nessa atualização de setembro. Fechou? Então, mano, de verdade, tem bastante coisa. Hoje ainda vai ter mais um vídeo falando sobre as recompensas de maestria. Esse vídeo vai estar saindo um pouquinho mais tarde, tá bom? Mas fica ligado aí no canal pra você poder estar assistindo. E lembrando, gente, o jogo não atualizou, tá bom? Isso daqui eu tô jogando no servidor de testes, no computador, pra poder estar testando as coisas da atualização. Ela provavelmente vai estar chegando pra gente lá pro dia 7 ou pro dia 14 de setembro, tá? Então a gente vai ter que esperar mais um pouquinho, mas no vídeo de hoje você já vai ter acesso a essas informações a respeito da nossa queridíssima véia da galera, né, mano? A famosa Dona Teresa. Enfim, gente, como tem bastante coisa pra poder estar mostrando pra vocês aqui no vídeo de hoje. Vambora. É, gente, pois é, parece que eu tô num sonho, mano. Olha que coisa maravilhosa a véia no lobby principal. Faz emote aí pra nós, vai, véia. O ômega 3 da Top Term, o cogumelo do sol. É, velho, diretamente do ômega 3, fala dela. Na aba de mercenários, ela vai estar ficando do lado da Ronin, tá bom, gente? E provavelmente o custo dela vai ser de 700 Robux ou 20 mil reputações, que é o custo que todo mercenário chega pra gente aqui dentro do jogo. Guga, você recomendou comprar usando Robux? Não, eu recomendo você comprar utilizando a reputação. Mas se caso você não tiver, já quiser comprar ela e tiver dinheiro sobrando, aí você gasta os Robux, se caso você quiser, obviamente, tá bom? Vamos clicar aqui nela, dar um ligue nessa pose de que fica sentada na praça o dia todo só jogando xadrez e tomando corote. Não, tomar corote com velho não combina muito, né, velho? Mas enfim, uma pose muito da hora mesmo. Sobre a biografia dela, é justamente aquela que tinha vazado, gente. Criada por espiões de lados opostos da Guerra Fria, Runaway era uma agente da KGB que usou sua carreira como modelo mundialmente famosa da moda, com uma cobertura para espionagem, assassinato e tráfico de armas. Agora, vivendo sob uma identidade falsa, Runaway usa seu conhecimento para gerenciar um perigoso negócio que tenta garantir que todos os clientes que frequentam suas instalações saiam vestidos para matar. Pois é, mano, fala dela, bichona é braba, mano, justamente aquela biografia que tinha vazado dela antes. A Vé vai ser um mercenário de suporte, tá bom? E o suporte que ela vai proporcionar é com relação à habilidade dela, que é a Suprimento Extra. Essa habilidade arremessa uma pasta que concede munição infinita e que recarrega dispositivos, mano. Eu vou estar mostrando pra vocês como é que funciona essa habilidade aqui lá no campo de tiro. A passiva vai ser a totalmente carregado, que no caso permite que você carregue duas armas primárias. Então, no caso, você vai estar podendo ir no loadout dela e escolhendo se você quer carregar as duas primárias ou se você quer carregar a primária e uma secundária também. No campo de tiro também vai ser melhor para poder estar mostrando isso daqui. O menu de personalização aqui do mercenário vai ficar dessa forma a partir da próxima atualização. E no caso, clicando aqui, a gente consegue ver a skin padrão, né? Dar uma rodadinha aqui para vocês poderem ver com um pouquinho mais de detalhes, realmente ficou muito da hora, né, mano? Esse prateado, branco, a partezinha vermelha por dentro, eu realmente gostei bastante. Uma das skins que vai estar chegando pra ela logo de cara, muito provavelmente, vai ser essa daqui, custando 1.200 Robux. Vai ser uma skin lendária, que é a Runaway Negociante de Armas. Provavelmente quando ela tava no auge dela, lá na Guerra Fria, mais ou menos, sabe? Inclusive, essa roupa aqui me lembrou muito uma roupa dos X-Men, que eles utilizam num filme que mostra as origens, digamos assim, né, dos X-Men, tudo certinho. Cara, realmente uma roupa muito da hora mesmo, muito bala. E esse cabelinho aqui dela, né, velho? Que na época ainda não era branco, era meio loiro, meio prateado ali no bagulho, né, velho? A outra skin que vai estar chegando pra ela é de raridade incomum e vai poder estar sendo comprada com Robux ou então com reputações também, mano. Que é essa daqui chamada Runaway Dourada. Eu particularmente achei essa daqui mais da hora, velho. Pelo menos aqui no lobby. Só que talvez pelo fato dela mu não mudar tanto da skin original, né? Ser basicamente uma recolor na qual eles só coloriram ali e mudaram as cores de algumas coisas. Talvez eu enjoe dela um pouco mais rápido e acabe comprando a outra também, né, velho? Mas enfim, de qualquer forma, achei muito top mesmo, gente. Na parte do armeiro dela, ela vai ter como a primeira opção de arma primária a Hidra. Eu vou estar clicando nela aqui para vocês poderem ver como é que ela é em si, né, velho? Essa arma, realmente uma arma bem bonita mesmo.
Aqui o 3D dela realmente parece muito com a Skaragá do Call of Duty, tá ligado? É muito parecida mesmo. Essa parte aqui, para quem não tá ligado, é o menu de maestria de arma, tá? Isso daqui eu vou estar postando um vídeo um pouquinho mais tarde para poder explicar para vocês como é que vai funcionar e todas as recompensas desse novo sistema que vai chegar também na próxima atualização. Então fica ligado aí no canal, viu? Só que eu tô aqui nesse menu justamente para poder estar mostrando os dados dessa arma, né? Com relação ao dano corporal, taxa de disparo, alcance, manuseio, capacidade e tempo de recarga também. Inicialmente eu pensei que ela ia ser muito forte por causa de 30 de dano. Né, velho? Basicamente, três tiros no corpo e um headshot você já matava o cara, ou então dois tiros no corpo e um headshot você já mata o cara que tá com 100 de vida. Mas de qualquer forma, vamos tá vendo aqui porque o alcance dela, também a taxa de disparo e algumas outras coisas realmente me pareceram que vão estar tá equilibrando essa arma, né, velho? Mas enfim, voltando aqui, gente, a gente pode estar tá escolhendo aqui nesse menu, nessa parte principal, vai estar tá mostrando a nossa arma favorita daquele mercenário, tá bom? Então, por conta disso que tem essa estrelinha aqui do lado. Aqui embaixo tá mostrando quais são as categorias de arma que esse mercenário utiliza, que no caso são fuzis de assalto e também rifle de sniper, no caso da véia. E se a gente clicar aqui em trocar, vai dar para a gente estar escolhendo outra arma da mesma categoria que esse fuzil de assalto aqui, que no caso seria a Hydra. A gente vai estar podendo escolher uma outra arma quando a gente desbloquear através do sistema de maestria de arma. E também a gente vai estar podendo escolher aqui a sniper, clicando nessa estrelinha, como sendo a arma principal dela, digamos assim, como sendo a arma favorita dela. Isso daqui eu achei um sistema muito legal mesmo, gente, de verdade. Com relação à secundária, é a P12K, que é a mesma secundária, inclusive, que a Phantom utiliza. Inclusive, tinha uma galera falando que ela ia ser a Phantom melhorada, né, em alguns aspectos, mas enfim, vamos ver direitinho na prática como é que vai estar sendo isso. A arma corpo a corpo dela vai ser a katana, muito bacana mesmo, minha arma corpo a corpo favorita. Dispositivo, mina com sensor e granada Syntex. Vai ser a primeira mercenária com dois dispositivos de ataque. Isso daqui realmente me preocupa bastante mesmo, gente. Mas enfim, de qualquer forma, esse daqui que é o armeiro dela. Comenta aqui embaixo se você achou que vai ser uma coisa forte ou se para você tá uma parada equilibrada. Para mim, pelo menos, vai ser uma coisa muito agressiva, sabe? Vai ser realmente um pouquinho mais forte do que o normal, pelo que eu tô vendo aqui. Mas sempre é bom lembrar que é importante a gente ver quando chegar aqui na prática. As vantagens que ela vai ter vão ser a irrefreável na ponta do pé, ajudinha, mãos ágeis, tiros rastreadores e fortalecido também. Eu particularmente não curti tanto assim, eu gostaria que tivesse pelo menos uma reposição aqui. Ou então alguma outra vantagem, tipo uma roubo de vida, que são coisas que me ajudam bastante, né? Mas tá aí, para quem jogar de uma outra forma, ela vai ter também, obviamente, uso. Tiro rastreador, para mim, é a vantagem mais quebrada do Rogue Company atualmente. Fortalecido também vai ajudar muito. Então, assim, realmente bem bacana mesmo. Na parte da maestria dela, gente, com relação ao primeiro nível, a gente vai ter um spray de maestria. Muito top mesmo, né, velho? Nível 2 a gente vai ter esse avatarzinho aqui sincero dela. E no nível 3 dá um ligue no emote, gente. Mano, olha que coisa. Que coisa maravilhosa, cara. De verdade, mano. Eu realmente achei muito top, viu? Papo 10. No nível 4 a gente vai ter uma faixa. E no nível 5, a gente vai ter aqui essa moldura, tá bom? Nos níveis 6, 7, 8 e 9 não tem absolutamente nada, assim como todos os outros mercenários. E no nível 10, a gente vai ter um título de negociante de armas e também vai ter uma insígnia de maestria, uma bordinha do nível máximo aqui pra véia. E como a gente já viu tudo sobre a véia aqui de fato no lobby, eu acho justo agora a gente tá entrando no campo de tiro. Pra vocês poderem também ver um pouquinho sobre ele, que no caso ele vai mudar, né, mano? Dá um ligue, tá muito mais bonito agora. Não vou mostrar muitos detalhes, vou mostrar também no próximo vídeo que eu vou postar hoje, fechou? Porque de fato o foco desse vídeo aqui é a véia. Eu não quero que esse vídeo fique muito grande, tá? Também vou mostrar as falas dela, mano. As falas dela também é uma parada muito importante pra gente poder tá vendo aqui e analisando de fato se ela tem voz de véia ou nem tanto, né, mano? Mas ó, entradinha sincera, com a maletinha com produtos suspeitos, né? Produtos no mínimo um tanto quanto suspeitos. E a gente vai estar utilizando isso daqui, velho. Papo 10, mano. Eu estou sinceramente muito feliz e também ao mesmo tempo muito preocupado com a chegada da véia, mano. Papo 10, velho. Ó, já vamos chegar aqui, ó. Show de bola. Esse daqui, ó, é um novo campo de tiro. Uma visão sem muitos detalhes a respeito dele. Depois eu vou mostrar pra vocês com detalhes. A parte da compra, eu vou estar abrindo aqui agora porque a gente tem aqui essas opções, ó. Trocar a sniper, né? No caso, trocar a arma. Trocar a primeira arma, ou então eu posso estar trocando a outra também, né? É só eu estar clicando. Só que aqui no caso está invertido. Aqui no caso, ó, nessa parte aqui tá as snipers, mas quando eu clico vai para a Hydra. E nessa parte
Enfim, tá invertido aqui a paçoca, né, mano? Mas aqui, de qualquer forma, gente, vamos comprar aqui a Sniper. Quando você compra automaticamente, né? Quando você compra a Hydra, automaticamente você já ganha a Sniper. Então tá aqui, eu já tô com a Hydra na mão e também com a Sniper, né? Fica a Sniper como secundária. Mas se caso eu quiser estar utilizando a pistola, vai estar aparecendo aqui desse lado. Vou até mudar minha câmera para vocês poderem ver. Pera aí. Ó, nessa partezinha aqui vai aparecer uma bolinha. Vocês estão vendo essa bolinha azul que tá marcada? Então, aí eu vou poder estar trocando aqui, ó. Eu vou poder estar alternando entre essa e essa. Provavelmente está alternando entre a Sniper e a P12K, né? Eu não, aqui não apareceu a opção de estar mudando a outra, não. Mas enfim, de qualquer forma, deixa eu dar Ctrl Z aqui com relação às compras, né? Porque eu não quero mostrar que a arma já abala demais para vocês, né? Enfim, vamos estar tumultuando aqui. Deixa eu mudar minha câmera de novo para normal e voltar aqui na paçoca, velho. Dá um ligue, como que é essa arma, galera? Ela tem 20 munições, né, de início. Para mim, que erro bastante tiro, vai ser um pouquinho complicado lidar com isso de início. E dá pra ver que ela também não é uma arma que atira muito rápido, né, gente? Ela não é uma arma que atira muito rápido. Ó, aqui a gente vai ter o dano máximo dela, 30 no corpo. E de headshot a gente vai ter 44, mano. Então, basicamente aqui, ó, dois headshots e um tiro no corpo já mata ela. Ou então, dois tiros no corpo e um headshot também já mata o personagem aqui que tiver apenas com 100 de vida, né, velho? Aí depois aqui vai estar 30, 30, 44. Ainda tá no dano bacana. Vamos vir aqui para poder a gente pegar o Anvil. 24. E aqui a gente vai ter 35 de dano de headshot. Mas isso daqui a 30 metros de distância, ou seja, numa distância bastante considerável. E com relação a Ronin, que tá lá nos 40 metros, né? Tá nos 40 ou tá nos 50? Acho que tá nos 40, né? E tá lá nos 40 metros, aí já diminui um pouquinho mais também. Aí, no caso, vai ter aqui a Sniper, vai estar podendo dar um tiro no corpo e depois só fuzilar. Realmente vai ser uma paradinha meio quebrada, na minha visão, porque, ó, um tiro no corpo e depois você sacar só um tiro no corpo com a Hydra, realmente é uma coisa que me preocupa um pouquinho, velho. Talvez se fosse eles, talvez diminuiria para 29 esse dano para não acontecer esse tipo de coisa, né? Porque imagina só, tipo, eu mesmo que não sou bom de headshot, só que aí tem a questão da troca de arma. Eu não achei a troca de arma muito lenta também, não, viu, gente? Ó, melhorando aqui no primeiro nível, essa arma dela vai estar aumentando a velocidade de mira e reduzindo o recuo, tá bom? Então, no caso aqui, ó, velocidade de mira vai ser basicamente o ponto que ela fica preparada ali no bagulho, tá ligado? É, realmente já deu uma melhoradinha mesmo. O pente de munição também agora estando com 40 balas também já é bastante coisa. Vamos estar aumentando aqui agora. Agora vai estar anulando. Ah, não, desculpa, gente. Aquele ali era o aprimoramento 1. No primeiro aprimoramento só tinha aumentado o pente de munição, tá bom? E agora que no caso aumentou a velocidade da mira e também que reduziu o recuo. Vamos dar uma olhadinha então. Nossa, realmente, velho, reduziu bastante o recuo, viu? Deixa eu ver aqui agora com relação a. Nossa, realmente, mano, a troca dessas armas aqui é muito, muito rápida, velho. Ó, se liga. Snipinha. É que eu sou ruim e não acerto tiro de sniper, né? Mas pra um cara que sabe jogar de sniper, isso daqui pode ser que fique um pouco mais forte, né, velho? E no último aprimoramento vai estar aumentando o alcance de dano e também aumentando a precisão dos disparos sem mira. Ou seja, disparo sem mira, pra quem não sabe, é o hipfire, né? É esse bonitão aqui, ó, que você, quando você não segura o botão de você mirar, e também aumentar o alcance do dano. Vamos ver lá na Ronin, velho. É, realmente lá na Ronin agora é 24, na Lancer é 30. É, realmente deu aquela aumentadinha sincera aqui no bagulho, velho. Enfim, essa daí foi a Hydra, tá bom, gente? Vamos comprar aqui a mina com sensor e também vamos comprar a Sentex, velho. Pra gente poder estar utilizando aqui também. Então a gente pode colocar aqui e pode jogar a Sentex aqui em quem a gente quiser. A habilidade dela vai funcionar, o jeito de você dropar vai funcionar igualzinha a habilidade do Trent, tá bom? Igualzinho os arame do Trent. Vai ser basicamente assim, você pode estar jogando longe, caso você quiser. E aí, quando cair no chão, ela vai ter um raio de alcance no qual você vai poder estar entrando para poder restaurar a sua munição e também os seus dispositivos. Essa maletinha sincera aqui. Então, clicando aqui, restaurei os negócios e tal, e aí vai ficar com um símbolozinho ali logo em cima da minha sniper, né, mano? Um símbolo para poder justamente mostrar que eu tô com munição infinita. Aqui no campo de tiro já tem munição infinita por padrão, então não é uma coisa que a gente vai estar percebendo essa diferença, mas com relação à recarga dos dispositivos, galera, que é uma coisa que me preocupa bastante. Se liga, mano. Dois. Três. Tá ligado? Três Claymore, né? Tá bom? Ou não tá? Aí a gente joga aqui a Sentex. Joga essa outra aqui também. E agora pode estar recarregando de novo os nossos dispositivos. Ué!
O cara tinha recarregado o dispositivo dele. Eu entendi por que eu não consegui recarregar agora. Ué, achei bem esquisito, viu, mano? Mas enfim, de qualquer forma dá pra gente fazer esse teste aqui, ó. Vamos aumentar aqui, vamos comprar a mina com sensor. Comprar até o talo aqui pra gente poder estar dropando mais. Só que se liga, velho. Olha isso. Ficou com uma, duas, três, quatro, cinco. Tá ligado? Aqui nesse daqui provavelmente não vou poder estar utilizando, mas se eu dropar minha habilidade de novo, eu posso estar comprando novamente e posso estar dropando aqui mais duas minas com sensor. Ou seja, aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá ligado? Sete minas com sensor. Eu realmente, do fundo do meu coração, espero que isso daqui esteja sendo possível apenas porque a gente tá no campo de tiro, porque senão isso daqui vai ser realmente muito quebrado mesmo. Não imagino que vai ser algo difícil de estar destruindo, tá bom? Não imagino que essa maletinha aqui vai ser difícil de estar destruindo. A gente mesmo, ó, se atirar, pode estar destruindo também, tranquilamente. A gente pode estar atirando e destruindo. Mas, de fato, é uma parada que me preocupa, porque basicamente quando você recarrega aqui os seus negócios, pelo menos aqui no campo de tiro, não tá sumindo as outras Claymore, tá ligado? Imagina só, dá pra fazer uma teia de aranha com isso daqui. Então é justamente essa parte que me preocupa um pouco mais, não é nem a parte da munição infinita, porque a munição infinita, beleza e tal, mas assim, dificilmente, ainda mais em modos de jogo um pouco mais táticos, tipo o modo demolição, por exemplo, dificilmente você vai usar toda a sua munição ali naquele round, tá ligado? Agora, com relação ao dispositivo, se isso daqui realmente for possível de fazer durante a partida, isso me preocupa bastante por conta que a pessoa, basicamente, na hora de defender, não vai ter nenhum lugar. Só que a parte boa é que o glitch, por exemplo, só chegar aqui vai destruir tudo logo de uma vez, né? Utilizando a habilidade. Mas enfim, gente, de qualquer forma. Ah, tá, pera aí, as vozes dela, né? Eu sei que vocês querem ouvir a voz dela também, então. Já deixa eu colocar aqui para vocês poderem escutar, se liga. A pleasure, I'm sure. Thank you. Pretty as a picture. That was gorgeous. Oh, well done. It appears I owe you an apology. Well, what did you expect? Of course, dear. É isso, mano. Basicamente, essas daqui são as falas da véia. Aguardem aí o vídeo de mais tarde, tá bom? No qual eu vou estar mostrando todas essas coisas aqui do campo de tiro, com um pouquinho mais de detalhes. Mas eu quero que você comente aqui embaixo o que que você achou a respeito dessa nova mercenária. Você acha que ela vai ser forte? Você acha que o pessoal tá ainda muito afobado e não tá esperando chegar de fato ali dentro do jogo pra gente poder estar testando? Comenta aqui embaixo que eu quero saber, beleza? Então tamo junto, viu, gente? Muito obrigado mesmo aí por terem assistido esse vídeo até aqui. E é nóis. Um abraço a todos, valeu, falou e fui!